O carnaval nem chegou, mas já está causando polêmica. A intenção da Secretaria de Cultura era realizar a festa no Zerão. Mas, segundo o vereador Jairo Tabura, o local não seria o mais adequado para receber o evento. Ele protocolou um ofício pedindo que a prefeitura escolha um outro espaço para receber a festa. No início da semana, a Secretaria de Cultura confirmou o anfiteatro do Zerão para receber o Carnaval 2024. O assunto gerou polêmica. Na tarde de quarta, o vereador Jairo Tamura enviou um ofício à prefeitura pedindo a transferência da realização do Carnaval do Zerão para outro espaço. Espaço de lazer, espaço de esporte, um riacho que deságua do Igapó, dois grandes hospitais que atendem a população e uma população circunvizinha muito grande. Previsão, 30 mil pessoas. Imagine, relato de 2023, reclamações lá no Jardim Botânico. Excesso de barulho, falta de segurança, excesso de lixo, pessoas urinando em frente às casas. Imagine ali no anfiteatro do Zerão. Eu acho que o lugar não é apropriado para isso. É, se nós utilizamos a verba pública do Promic, que seja utilizado em lugar que seja mais específico para esse tipo de evento. A reunião da Comissão do Carnaval aconteceu nesta quinta. Após isso, o local ficou indefinido. Isso porque o Corpo de Bombeiros apontou irregularidades na arquibancada, que podem receber riscos de acidentes em grandes eventos e dificultar saída das pessoas em caso de tumulto. Isso limita o número de público para a realização desse tipo de festividade, que chegou a receber cerca de 30 mil pessoas no ano passado. O anfiteatro do Zerão, que teve seus anos de glamour nos anos 90, agora vive um momento muito complicado. A estrutura está degradada e com pichação. Pessoas em situação de rua dormem no local e acabam deixando sujeira por lá. Há um projeto de revitalização que foi iniciado no ano passado e até agora não avançou.